amigos do canal Faça Você Mesmo. Resolvi fazer esse vídeo aqui, pois o primeiro que eu postei sobre as dicas gerou muitas perguntas. Então eu resolvi fazer esse vídeo aqui passo a passo para mostrar para vocês aí qual o problema e como resolver esse defeito para que a sua lavadora volte a funcionar normalmente. Beleza? Pessoal, a primeira dica que eu tenho que passar para vocês, até veio algumas perguntas, a pessoa relatando que o motor da lavadora roncando. Então eu vou falar para vocês aqui o que significa esse motor roncando, pelo que eu consegui entender a respeito das perguntas que me fizeram. Esse barulho aqui, ó. Agora eu peço que filme atrás aqui para mim, na ventoinha, para vocês verem que o motor não está funcionando. Ele está fazendo o barulho, mas não está funcionando, olha. E o que eu tenho para falar para vocês, não deixe ele por muito tempo assim, porque provavelmente o motor aí pode queimar se ele ficar muito tempo nessa situação que eu mostrei para vocês aqui. Então eu vou mostrar para vocês agora qual é o problema, o que está acontecendo com essa lavadora. Desloca aqui para frente. Quando a sua lavadora está dando esse barulho, o problema está aqui, pessoal, ó. O problema é no capacitor. O capacitor ele armazena uma energia para que ele possa dar o primeiro tranco no motor, para que o motor comece a girar. Se o capacitor está queimado, ele não tem essa reserva de energia para mandar para o motor. Então agora eu vou efetuar a troca do capacitor para mostrar para vocês o problema que é o capacitor. Então, pessoal, como eu mostrei para vocês a respeito do capacitor, a primeira coisa que eu tenho que fazer, vocês aí, é desligar a tomada da corrente de energia, porque senão, se for mexer nesse fio aqui, vai levar um choque. Outra coisa que eu tenho que falar para vocês, que muita pergunta que tem no meu canal é sobre o capacitor. O capacitor da lavadora é 60 UF. Tá? Para que vocês possam já ter noção aí do capacitor para usar aí na lavadora. Então agora eu vou fazer a substituição do capacitor para que vocês possam ver que o problema estava no capacitor. Outra dica que eu tenho que falar para vocês também, que aqui o fio ele não importa muito qual o plug que você vai colocar, tá? Estou plugando aqui já, ó. Beleza, já está ligado aqui. Então agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz antes, para que vocês possam ver a diferença que vai dar agora no barulho aqui do motor. Depois que eu ligar aqui, vou pedir que minhas filhas desloquem também lá para a ventoinha, para mostrar para vocês como a ventoinha já está funcionando. Como vocês podem observar, já fiz a troca do capacitor. Agora eu vou ligar a lavadora para vocês verem a diferença que ela vai dar. Eu liguei primeiro aqui a pistola, para que ela não trabalhe sem água. Olha só. Desliguei. Desloca para mostrar para mim atrás agora a ventoinha. Pessoal, a ventoinha, ela nada mais é para ela refrigerar o motor, para que o motor não venha aquecer e queimá-lo, beleza? Vou ligar agora para vocês verem então. A lavadora está funcionando normal. Então, pessoal, quando o pessoal pergunta a respeito do motor roncando, esse problema é o capacitor. Se você trocar o capacitor, a lavadora vai voltar a funcionar normalmente. Pessoal, agradeço a todos aí pelos likes. Acesse o meu canal lá, espero que esse vídeo possa ajudar vocês a consertar suas lavadoras. Um abraço, até o próximo vídeo.